Bom dia, meus amores! Tudo bem com vocês? Espero que estejam muito bem. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E hoje o vídeo vai ser um pouco diferente, porque vai ser bem mais puxado do que os outros. Eu estou gravando esse vídeo numa quinta-feira e eu decidi que toda quinta-feira eu vou fazer tudo o que eu fazia na sexta. Por quê, gente? Porque a minha sexta estava ficando muito puxada. Na sexta-feira eu me preparo para o pôr do sol, me preparo para o sábado. Então eu vou começar na quinta para na sexta ser só os alimentos para fazer, tá? Então, vem comigo. Já cheguei em casa, tomei um banho, cabelo dividido, né, gente? E olha aqui, já fiz um pãozinho e um suquinho. Fiz o suquinho não, esse aqui foi o Antônio que fez. Aí eu vi na geladeira, eu peguei pra mim. Agora eu vou assistir aqui, daqui a pouco eu vou pra igreja. Embora eu e você nós não possamos vê-lo, embora eu e você nós não possamos tocá-lo, ou ouvir a sua voz de uma maneira audível. Quando eu falo de maneira audível, é a maneira como você está ouvindo a minha voz. Mas eu e você nós podemos nos comunicar com ele. Através dos testemunhos, das vidas das pessoas, as pessoas que entraram em contato com eles, se comunicaram, tiveram um relacionamento com nós, nós podemos, por meio deles, conhecer a esse Deus e abrir nosso coração, conversar com ele, como nós conversamos com o amigo. Ei, nós precisamos conhecer o Senhor. Digo, mas como é que eu sei que eu conheço ao Senhor? Olha, um detalhe, vir para a igreja não é requisito. Melhor, não é algo que você possa afirmar de que você conhece ao Senhor. Vir para a igreja, sábado, nada a ver, entende? Porque conhecer o Senhor é conhecer o seu caráter. Ontem eu coloquei minhas plantinhas pra dentro, gente. Vocês acreditam que roubaram minhas plantas? Tipo assim, roubaram um cacto. Eu não sei se vocês lembram, era um cacto que ficava em cima da mesa, lá na outra casa. Aí eu deixei ele ali na frente. Achei que ninguém roubaria minhas plantas, né? Pelo amor de Deus. Nunca passou isso na minha cabeça. Porque aqui na cidade tem floricultura que deixa as plantas pra fora. E vieram e roubaram um vasinho meu. Eu fiquei assim abismada, mas também meio assim, me perguntando por que que a pessoa roubou só aquele e tinha um monte de planta. Será que era pra eu não desconfiar? Caiu do cavalo, porque a hora que eu fui trancar a porta pra sair, pra ir pra igreja, eu vi que tinham roubado a minha plantinha, vocês acreditam? Aí aquele cara que ajuda a gente a montar as coisas, que a gente paga ele, que é o maridão do aluguel, ele ficou com dó de mim e me deu essa espada São Jorge aqui. Essa mini espada São Jorge, que bonitinha. Eu já tenho duas, né? Tenho essa e essa daqui. Mas essa daqui parece ser de outra espécie, né? Ó, é diferente. Eu vou lavar o vasinho dela. Preciso comprar mais vasinhos. Mas é assim, gente, a gente não tem dinheiro. Então a gente vai comprando o que dá. Então eu vou lavar isso aqui, eu quero pôr no banheiro, vai ficar lindo, ó. Eu vi que elas gostam de sombra. E hoje amanheceu um calor aqui, mais um calor. Imagina, aqui dentro tá quente, imagina lá fora. E a baguncinha. Aí a minha babosa eu coloquei ali, vamos ver se ela se adapta ali. Oi, meninas. Tudo bem com vocês? Dia de lavar roupa hoje. Antônio buscou umas coisas lá na casa lá que eu falei pra vocês que tinha alguns entulhos e outras coisas que era nossa mesma. E ele trouxe a mangueira e alguns vasinhos ali. Vou ver se eu consigo plantar algumas plantinhas. Mudar de vaso, né? E hoje dia de lavar roupa, então já vou pôr. Tem bastante roupa pra lavar hoje. E olha essa plantinha que linda que tá aqui. Deixa ela aqui. Música.
Eu faço assim, gente, lá dentro do meu vaso, deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. Eu não uso que boa no chão, tá? O que eu uso no chão é esse daqui, ó. Então, é neutro, tá? Detergente neutro, porque a que boa ela tira o brilho da cerâmica. Aí, por quê, gente? Porque o meu... Não vou conseguir mostrar pra vocês, porque tá, já tá bem apagada já. Quando eu cheguei aqui, tá sem pela descarga, tá? Quando eu cheguei aqui, tava muito manchado, sabe? Eu não sei se eles usaram o banheiro ou deixaram isso aqui aberto. E aí, e como não tinha essa tampa aqui, foi a gente que comprou, caía muita sujeira aqui e a água ficou parada, então manchou. E aí eu tô tirando com que boa. Em pouquinho tá saindo. Tentei, passei bom brilho e tudo. Aí coloco aqui a que boa e esse daqui, Casa Flor. O Casa Flor é pra dar cheiro. A hora que der descarga já vem com um cheiro, que é bem gostoso. E lembra que eu falei assim pra vocês que aqui não dava de colocar aquele meu jogo da Mini porque ele caía? Não é só porque aqui... tinha a orelhinha dela, né? Não é só porque aqui tinha a orelhinha dela e ficava encostando aqui, não. Esse negocinho aqui, ele não segura. Ele fica caindo sozinho. Ó. Ó. Vocês vão ver. Tá vendo? E se eu encostar aqui também, ele cai. Ele não encosta. Ó. Tá vendo? Então o defeito tá aqui. Aí o que eu tô fazendo? Eu estou usando ele como tapete, igual eu falei pra vocês, né? Lembra que eu falava pra vocês assim, a pessoa não quer usar na tampa do vaso? Usa no chão, sem problema. Banheiro lavadinho, tudo limpinho. E agora vamos fazer... Vou lavar essas louças, tirar essas louças daqui, já estão limpas. Tem essas aqui que estão sujas, enquanto... Vai secando lá pra eu pôr o lixinho, pra eu pôr as coisas que precisam ser postas lá. Já lavei a louça, vou deixar ela aqui pra secar e já guardo. Agora, gente, hoje é dia de limpar os armários. Tirar esses pó, porque aqui entra muito pó, porque tem areia, né? Tem terra, né? Então, quando vem o vento, vocês já imaginam, né? Eu vou limpar, então, esses armários, só por fora mesmo, por dentro não, por dentro tá limpinho. Limpar aqui em cima da geladeira, e assim vai. Let's take it slow, where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow, who cares where we gotta be. You know you'll have a good time wherever you're with. You ask me how we got here, 'cause you don't know how. You say we're taking on water, yeah, we're sinking. You're looking all concerned, like we're gonna drown. But we both know how to swim, no worries, let's go for now. Let's take it slow, where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow, who cares where we gotta be.
drive out your mind. And there are days I hate you, but baby, you're still mine. And now we have the best times, no matter what we do. And even when we don't, there's nobody I'd rather choose. Let's take it slow, where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Hoje é dia de trocar o forro, de lavar, deixar tudo bonitinho. Já abri essa janela aqui um pouco e eu preciso passar um pano nela por dentro, porque tá feia. Hoje eu escolhi os forros azuis pra pôr. Vamos ver se fica bonito, gente. Ó, eu não era acostumada a fazer cama posta, não. Mas aí eu comecei a gostar, sabe? Eu não tenho tantos recursos assim, né? Tantas coisas pra fazer. Mas aí vocês falaram assim, Jaque, faz conforme a sua realidade. Faz com o que você tem. É bom até pra inspirar algumas pessoas que também têm pouca coisa em casa. Então eu vou fazer, tá? Prontinho! Falta guardar essa caixa, né, gente? Pelo amor de Deus, já tá aqui tem uns dias. Essas roupas aqui, a roupa suja. Aí eu fiz assim, gente, coloquei uma mantinha, dobrei ela, né? Coloquei aquela mantinha que todo mundo tem em casa. E ficou assim, bonitinho, né? Gostei. Agora, bora varrer casa. Eu vou recolher essas roupas aqui. Ai, tirou a chinela, tá muito quente. Pra ficar mais tranquilo de varrer aqui, ó. Colocamos a bicicleta. Não, gente, esse quarto não vai ser o quarto da bagunça. Em nome de Jesus. As caixas ainda estão ali. Pegamos uma escada. Quem sabe a gente consegue subir lá em cima. Vamos tentar hoje. Vou tirar. Essas estão todas secas. Essa daqui é que eu vou lavar, que é o da cama que eu acabei de tirar agora. Tá? Aí vocês me falaram assim, Jaque, compra aquele varal de chão. Gente, pra comprar tem que ter dinheiro. E assim, vocês sabem que mudança gasta. E não é assim, a gente vai mudar e já vai sair comprando um monte de coisa. Não é assim, né? Então, eu queria colocar esse varal lá fora. Eu falei pro meu esposo, eu quero pôr lá fora.
Ele não quis, ele falou, não, vamos colocar aqui dentro. Tá, não, tipo assim, a gente fiquei chateada e tal. Aí tá, ele colocou aqui dentro e eu comecei a estender aqui dentro e percebi que foi a melhor coisa da minha vida que eu fiz. Porque as roupas ficam todas cheirosas. E não se preocupem, tá? Não molhe o computador, fica bem distante do computador, bem distante mesmo. Dá de abrir um braço aqui entre o computador, dá de abrir os dois braços, né? Entre o computador e as minhas roupas. E outra coisa, a máquina, as roupas saem da máquina já quase secas, somente para bater um ventinho e já secar. Pra vocês terem uma ideia, se eu estender de manhã, à tarde já tá tudo seco. Então, não molha o chão, não faz nada, tá bom? Então, não precisam ficar preocupados. Quando eu fizer a lavanderia, o varal vai ser lá. Só não vai ser assim, improvisado, né? Nós vamos arrumar as coisas bem bonitinho. Vai ser aqueles de parede, tá? Aqueles que a gente coloca assim na parede. Aí tem três fiozinhos ou quatro fiozinhos pra não ocupar tanto espaço, tá bom? Eu ia varrer casa, mas não dá, gente. Já deu 10h30. Já falta só a carne. Olha o tanto de louça que já tem. Que tirei algumas coisas da geladeira que não presta mais. Aí, ó, já peguei as roupas aqui. Vou estender. Vou deixar a casa pra passar pano e varrer de tarde, né? Que aí fica fresquinha a casa também. Ai, quase tudo organizado, ó. Quando a gente troca o forro da cama, já parece que a casa é outra, já dá um ar de limpeza, né? Aqui no banheiro ainda não coloquei tapete, eu quero pôr tapete só quando eu terminar de passar pano na casa. Então, bora lá. Então, enquanto meu almoço vai ficando pronto, eu vou estender as roupas, porque senão não vai dar tempo. Porque assim, seca uma remessa e já coloca a próxima, né? Agora são roupas mesmo, e aí eu tô lavando agora toalhas. E depois eu vou lavar roupa de cama e depois tapetes. E acabou. Em nome de Jesus. Thank you.
sabe o que eu vou fazer? Eu vou lavar esse tantinho de louça aqui, porque daqui a pouco vai acumular a louça do almoço e vai ser mais difícil, assim. Tipo assim, eu acho bem legal quando a gente olha e vê poucas louças, né? E com essas aqui, juntando com as do almoço, não vai ter pouca louça. Parece que quando tem pouquinho a gente se anima mais a lavar. Então eu vou lavar e daqui a pouco eu vou fazer minha salada e já almoçar, que já são 11h23. E esse é meu almoço de hoje. Deixa eu tirar aqui pra vocês verem melhor. Saladinha de alface com tomate, carne moída, arroz com cenoura e feijão. Tá bonito ou não tá esse prato? Que delícia, gente. Tô morrendo de fome. E lá se foi o único espelho que tinha na nossa casa. Lá se foi o único espelho que tinha na nossa casa. Ah, sério? Uhum. Quem que quebrou? Caiu, meu bem. Quem que quebrou? Pô, desgrilo. Já era. Caraca, mano. Acho que a cola que ele colocou não aguentou, não. Cuidado aí, vai cortar a mão. Que coisa, hein, Antônio? Vai ter que comprar uma. Aí quando for pôr, tem que colocar parafusado. Vou ter que falar pra ele. Patrocina alguém nós aí no espelho. Onde eu agora vou pentear meus cachos? Eu, então, isso que eu tava pensando, eu. Agora? Caiu agora? Caiu a hora que eu tava comendo, mas eu achei que era o. O rodo. Achei que era o rodo e não vim olhar. E agora eu fui fazer xixi? Tá aí. Ai, meu Deus do céu. Ai, fica caca. É a semana. Já tá acabando essa semana. Quando é. Acabar essa semana, acaba essas tragédias. É, não tá muito boa, não, hein? Antônio tá almoçando. Falta agora a gente só passar pano na casa. Quase desisti porque eu tô tão cansada, mas ainda falta. Vou passar pano e terminar de lavar aquelas roupas lá. Preciso sentar um pouquinho, deu um pico de estresse aqui de outra coisa que aconteceu. É isso aí, vida que segue, né? Pra vocês verem que eu não estava mentindo, ó, agora são 2h59, a maioria das roupas aqui estão secas. Eu já vou tirar pra colocar essas aqui, que são toalhas, algumas coisas brancas, e já vou estender. E agora vai ser os lençóis. O Antônio já colocou o edredom lá pra bater, aí vai ficar só esses lençóis aqui e uns tapetes. Olha, gente, ficou só isso aqui, ó. Duas camisetas do Antônio e uma calça. Isso aqui, ele acabou de tomar banho e ele estendeu aqui. Sentei aqui pra responder vocês, vocês me perguntaram, e me perguntaram não, estão me falando assim, Jaque, cuidado com as coisas que você coloca lá em cima, senão vai acabar com o gesso não é forte. Gente, é laje, tá? Não é gesso, não. É, tá branquinho assim, porque pintaram de branquinho, tá bom? Quando eu fiz a visita aqui na primeira vez não, quando estavam colocando, eu vi, não era gesso, tá bom? Vamos passear agora, gente. Já tá tudo prontinho. Um sofazinho organizado. Cozinha também organizada. Isso aqui é a louça que o marido lavou porque ele comeu. Aqui é bonita, querendo um cachorrinho que estão passando por lá. Ai, ai. Aqui, meu banheiro, já coloquei tapete. Aí coloquei outro ali. Pena que tá escuro, né? Não dá nem de ver direito. Ó, aí coloquei toalha nova. Aí o quarto tá assim também, tudo organizadinho. Tomei um banho, né? Não lavei o cabelo hoje, deixei assim mesmo que eu lavei ontem. Eu só não finalizei, deixei ele dar uma respiradinha, né? E agora eu vou descansar, gente. Boa. Já são, deixa eu ver a hora. Já são 3h56, quase 4 horas da tarde. O Antônio deu uma saidinha, foi passar lá na mulher do pastor também pra pegar umas coisas pra feira de saúde que vai acontecer no sábado agora. A hora que eu tiver postado esse vídeo, já vai ter passado a feira de saúde.
E é isso. Eu espero muito que você tenha gostado de me acompanhar na quinta-feira. Não consegui limpar as janelas por fora. Acho que foi a única coisa que eu não consegui. Deixa eu ver aqui. Eu anotei aqui, ó. Deixa eu ver. Lavar banheiro. Ó, lavar banheiro, ok. Passar pano na casa, ok. Limpar as janelas por dentro, não. E tô lavando roupa. Falta só um pouquinho lá. Isso aí, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado de me acompanhar, porque eu estou amando compartilhar com vocês o meu dia a dia. Se você ainda não deixou o seu like, tá esperando o que pra me incentivar? Me incentiva aí, deixa um like. Se inscreva no canal se você ainda não é inscrito, quer fazer parte dessa família, ver essa casa se modificando. E comenta bastante, porque eu estou nesse exato momento te respondendo. Um beijo no seu coração e até o próximo vídeo.